Boa noite, sócios do Sintam. Estou aqui para prestar alguns esclarecimentos, porque é a vocês que eu devo satisfação. De manhã nós gravamos um vídeo e não ficou muito claro, e por isso que agora eu venho mostrar a veracidade dos fatos. O nosso debate estava agendado para hoje, porém não aconteceu. Dia 26 de agosto, conforme ofícios. Estamos aqui documentados. O partido PSB, de Jacó Maciel, foi convidado, assim como o Partido Republicano de Delos e Barros, do mesmo modo. Estão aqui os e-mails, os ofícios iguais, apenas o número do ofícios diferentes, porque são ofícios diferentes. Procurei lá na prefeitura quem era o representante da coligação do partido, dos republicanos. E foi me apresentado o Melqui, que eu já o conheço, né? E ele pediu para que eu enviasse o e-mail, o ofício, este ofício, por e-mail. E assim eu fiz. Está aqui a prova. Mas o e-mail. É apenas um e-mail. A reunião, conforme o ofício convocava, aconteceu dia 9 de setembro, às 8h30, aqui na sede do Sintagma. Apenas uma das coligações compareceu. E dia 16 de setembro, eu enviei as regras do debate. Do que foi conversado aqui, porque a reunião era de organização do debate, porque se houvesse alguma alteração, aquela era a hora de nós propor, de mudar as regras, se fosse viável, lógico. Aqui está a ata, que essa é a regra, é a ata do que seria o debate, e assinada apenas pela coligação presente e pela direção do sindicato. Esta ata foi enviada no dia 16 de setembro para o e-mail que Melqui me passou. Essa cópia seria da candidata. Nós estávamos tão certos que esse debate aconteceria, que era um momento deles terem a oportunidade de apresentar a você, sócio, o comportamento, as propostas deles para com vocês. Nós acionamos também a polícia militar, já que o debate era restrito aos sócios, mas tinha uma dimensão muito grande por conta da transmissão e tanto de uma parte quanto do outro. Poderia participar do lado de fora e quem ia manter a ordem era a polícia. Lá dentro era conosco e você, sócio, que iria participar desse debate com certeza. Também, na certeza de que, por ser um momento político, né, importante para os dois candidatos, eu tinha tanta certeza que a Câmara seria cedida, que também o ofício foi para o presidente da Câmara. Porém, já faz tanto tempo que ele está como presidente da Câmara, que infelizmente se sente dono do espaço público, que é a Casa do Povo. E ele não cedeu. A gente deixou o ofício com a secretária, porque não ouvia, porque ele está no período de campanha, tá certo. Mas na quinta-feira, quando foi o dia da sessão, eu estive presente lá e para perguntar a ele se realmente era viável, se era possível. Ele alegou que não tinha funcionários e negou. Mas isso não foi problema porque nós alugamos o espaço Plaza. No vídeo da organização do dia que os dois candidatos foram convidados e apenas um compareceu, a gente gravou um vídeo no momento e eu dizia que o debate ia ser na Câmara. De tanta certeza que eu tinha que o espaço era público e que não teríamos problema nesse sentido.
Porém, na sexta-feira, nós fomos surpreendidos com essa decisão judicial de impedimento do debate, porque a candidata, apesar dessa mídia rolar em todos os grupos de WhatsApp, tudo quanto são redes sociais, ela não sabia que ia ter debate. Ela disse, alegou, a coligação alegou que não tinha sido informada do debate. Então, está aqui os esclarecimentos, os documentos estão disponíveis, será a pastinha pronta para que esse debate acontecesse no dia de hoje. Infelizmente, não pudemos por conta da decisão judicial. Ainda tentamos manter a data de hoje para apenas uma entrevista, para ter tempo judicialmente de convocar, mas diante da urgência dos fatos do período tão próximo da eleição, a gente resolveu acatar a decisão judicial de suspensão, porque eu não podia provar que a candidata foi convocada, porque fui enganada, infelizmente. Pensei que apenas um e-mail ia provar que eu encaminhei, mas é isso. Sintabe somos todos nós. Eleições 2024. Você decide com o blog do Márcio Rangel. Oferecimento: Vanderlei Construções, especialista em realizar seus sonhos. Josi Empréstimos, o orçamento tá apertado? Fala com a Josi. CT Car Autosserviços, o mais novo e mais completo centro automotivo de Campina, Rua João Suassuna. E Doutor Açaí Gourmet, o self-service mais saboroso de Campina, Avenida JK Cruzeiro.